A BYD é uma gigante chinesa que produz automóveis, caminhões, ônibus, módulos solares, baterias de lítio, monotrilhos, etc. Hoje ela rivaliza com a Tesla, o título de maior produtora de veículos elétricos no mundo, sem falar que é uma das maiores produtoras de baterias de lítio. No Brasil, desde 2015, quando inaugurou uma fábrica de montagem de ônibus elétricos em Campinas, em São Paulo. Onde produz também painéis solares e uma outra fábrica de baterias de lítio para veículos elétricos, lá em Manaus, em julho de 2023, anunciou um investimento de 600 milhões de dólares para montar uma nova fábrica, desta vez de carros elétricos em Camaçari, na Bahia, com capacidade instalada para fabricar até 300 mil veículos híbridos e elétricos. Por ano, a BYD também trabalha hoje no Brasil com vários modelos, incluindo o mais recente e campeão de vendas, o Dolphin. O próximo será o BYD Seal. Para ver como está a relação de uma grande empresa com seus consumidores, compradores, hoje é de fundamental importância visitar o maior e melhor site de reputação de empresas no Brasil, que é o site do Reclame Aqui. E hoje vamos ver como está a relação da BioID Car Brasil com seus compradores. A BioID Brasil é confiável? Sim, é confiável. A empresa tem nota 8.1 de 10 possíveis, responde 100% das reclamações. 72% voltariam a fazer negócios com a empresa e ela tem um índice de solução dos problemas de 81.8%. Isso mesmo, índice de solução dos problemas de 81.8%. E o atendimento da BioID tem nota 7,36. Então, amigos, se você está pensando em comprar um carro elétrico da BioID, pode ficar de certo modo tranquilo, Pois o relacionamento da empresa com seus clientes é muito boa, pois responde a todas as reclamações e soluciona coisa de 81,8% delas. Tanto que a maioria dos clientes que acionaram o um Reclame Aqui sobre a empresa, 72,7% indicaram que voltariam a fazer negócios com a BYD. Olha, desejamos todo o sucesso do mundo à BioID aqui no Brasil e que ela continue investindo aqui no nosso país e tendo uma excelente relação com seus clientes. Deixe sua opinião nos comentários e por hoje é só. Até o próximo vídeo. Valeu!